Salve, treta! Aê, tamo junto! Tô derretendo aqui, pai. Valeu, caraca, velho! Bambam! É, tamo aqui, olha só. É mutante, né, pô? Aqui, pô, você tá gravando um monte de programa e não me chama pra nada, pai. É, tá louco, velho. Tá aqui o Love Treta, é o único programa que eu tenho. Ah, agora não gostei, não. Você tem outros negócios, tá fazendo muita coisa, eu tô sabendo. Já fiz. Tive uma época, meu filho, que eu tava época até boa. Contratado da Rede Globo, eu fui. Não, mas você tá com 40 igual eu. A gente dá aquela saída e depois volta. Para que nem o Fênix. Que tem 40. 41, né? Então, Bambam, você terá Pera agora... Que eu tô suando, pai. Tô derretendo aqui, pai. Ah, né? Pô, suor vai lavando... Não botaram o ar-condicionado, não, Júlio? Esse suor vai lavando músculo por músculo desse seu peitoral definido. Quer sentir o cheirinho? Mulherada gosta, né, pai? Mano, você tem o caminho da felicidade quando dá aqueles dois sucos? Tem, Júlio. Quando eu saio lá, minha G Magazine foi a mais vendida. Eu ia te trazer uma. Mas eu falei, não vou, porque senão vai se empolgar. O cara já tá de idade, carente. Falei, vamos deixar pra lá, não sai na revista. Como é seu peru? O meu peru? Meu peru é um grande peru. É um grande peru. O meu peru é tristinho. Mas é lindo, é vermelho. É bonitinho? Se mexe bem ele? Muito, ele é cheiroso. Delícia. É a onda do momento, né? Não é? É a onda do momento. Mas, vamos lá, primeira pergunta. São 5 perguntas diabólicas. Eu levo a realidade, eu falo a verdade. Eita. E outra coisa, eu sou polêmico, então não alivio não. Eu vou te deixar aí, bem claro. Que é polêmica. E não quero edição não, hein, diretor? É, o editor é seu fã, ele vai... Ah, o editor vai editar bem então, o editor. Jorge, Raquel. Faz joinha, editor. Não. Kleber Bambam, você venceu a primeira edição do Big Brother Brasil, um programa que eu também trabalhei em 2017. Inclusive, senti sua falta no Rede BBB, que eu fazia o debate lá do Big Brother, e você não pôde ir. Eu não fui, porque parece que eu tive problema na época, quando eu desisti do Big Brother, com o Boninho, né? É? Que ele... Nós vamos chegar lá. Nós vamos chegar lá. Então é o seguinte, você venceu a primeira edição do Big Brother Brasil e ganhou a primeira bufunfa do pública primeiro Big Brother, do primeiro Big Brother, que na época, se não me engano, era 200 ou 500 mil. 500 mil na época, né? Uhum. É, mas o dólar era 1 por 1, hoje é 1 por 4, né? É. Fazer conta, né? Primeira pergunta é, quanto exatamente restou do seu dinheiro do Big Brother Brasil? Hoje, exatamente, 2018. Hoje, 2018. 2018. Ou pode responder a pergunta B, se você não quiser revelar sua vida financeira. Não, posso falar. É. É até legal pra galera de casa saber do Big Brother. Em 2002, quando eu venci, eu ganhei 500 mil reais. Né? 500 mil reais. Hoje estamos em 2018. 2018. Só na minha garagem eu tenho de carro 500 mil. Só na minha garagem eu tenho de carro 500 mil. Tá bom, né? Eita porra. O que você tem na sua casa? Eu tenho dois carros blindados. Você tem carro blindado? Eu tenho um Ford Focus. Parabéns, Bambam. Não, mas eu não falo isso como, sabia? Que até agora, até como eu levo até por um lado motivacional. Para as pessoas saberem que dá para correr atrás e alcançar seus objetivos. Eu realizei todo o meu sonho de ter os carros que eu queria ter. Hoje eu tenho dois carros, que é um para bater mais no dia a dia e um para sair de final de semana. Então, eu fiquei com esses 500 mil na época. Hoje, se for ver, eu tenho só em carro. E eu tenho meus patrimônios, meus imóveis, tudo. Ah. Dizem que eu fiz vezes 10 já. É vezes 10 é quanto que dá? 500 vezes 10? Acho, é muito dinheiro. Dá 5 quilos? É. Dá um dinheirinho, né? Bota aí a chavinha de dinheiro. É. Então eu tenho bastante coisinha. Vezes patrimônio. 10? É. Eita porra. Passei uma galerinha. Passei não, porque eu nunca competi com ninguém. Eu ganhei o primeiro Big Brother, né? E eu digo pras pessoas, se você trabalhar, você nem mexe no prêmio, né? E eu tô há 16 você anos. Você acessa a sua conta pelo seu celular? Acesso. Tá com o teu celular aí? Não. Tem não? Outra pergunta? Não. Não. Vê se tá bom, pai. Só hoje. Eita! Só hoje. Porra, o cara é pra se fuder, velho. Tá com... Por mais que a gente tá levando até com uma brincadeira aqui, é legal a galera se motivar, entendeu? E saber que pode alcançar os objetivos, né? Próxima pergunta, é a 2. Pior que eu mostrei pra ele mesmo, tá aqui. Aqui ah, eu vi, caralho, bom. Caralho, porra. Gostou do saldo ou não? Gostei do saldo, paguei um pau. Você tá solteiro ou não? Ah, depois de hoje, agora, porra. Essa pergunta foi interessante. Tá bem, você não fala quanto tinha ali, eu vou ficar... Não, eu sou solteiro. Próxima pergunta. Você tem 738 mil inscritos no canal do Bambam. É. Que, aliás, vocês têm que seguir aqui, tem que se inscrever no canal do canal Bambam, do que Bambam, é bem legal. Se inscreva aí que ele vai bem deixar legal. Eu. Canal lá do você Bambam, mostra seus treinos, faz vlogs e mostra sua rotina. Exato. Agora, isso aqui é pra ser coração aberto. Você vai citar uma mentira ou algo que você fez mentindo na intenção de estimular os seus seguidores, mas que na verdade você não acredita muito ou você não costuma fazer. Pergunta que nem eu faço. Pergunta B. B? Olha, garoto. Pergunta B. Você tem quase 40 anos. Tá bem em forma, tá sarado, tá bem. Eu tenho 41 anos, tenho esse corpo de bosta. Não, mas cada um seu engajamento, né? Você acha que eu tenho solução ou devo desistir? Você? É. É assim. Você é casado? Com a minha mão. Não, sério, você é casado. Com essa mão. Tem filhos? Às vezes os filhos escorrem pelas mãos.
Não, você tem filho? Não que eu saiba, viu, Bambam? Não que você saiba. Então eu acho que você tem solução, vou te salvar. Aí, eu acho que o shape fica bom. Se tivesse tudo isso, ia decepcionar seus filhos, a nova geração. Mas não, mas tem, todo mundo tem uma solução pra ficar sarado. Tem que fazer. Eu quero te mostrar uma coisa muito foda. Pode mostrar. Caramba, você é de boa. Não, não é a tatuagem, esse músculo. O tríceps. É aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Aê! Aê, aê! Aê, aê! Aê! Ah, se fuder. E esse grande desafio hoje vai ser dado, hein? É. Terminaremos esse vídeo com uma exclusiva queda de braço. Boa. Será que a gente vai sobreviver a esse desafio? Vamos ver. Uma queda de braço com o Bambam, se ele fizer bem as perguntas? Eu não vou ficar preocupado se arrancar seu braço. Eu não vou ficar preocupado se arrancar seu braço. Se responder com altivez e verdade, tem direito de fazer a queda de braço comigo. Se responder com mentira, levará uma dedada. Dedada, beleza. Você já declarou em vários lugares que você pegou muitas mulheres na vida. Deixa eu cheirar seu dedo rapidinho. Pegou mesmo, olha aí. E agora a pergunta é, conte uma famosa que você pegou, mas que você se arrependeu de ter pego e por quê? Você me pegou, porque assim, se eu peguei e me arrependi, ela hoje está casada, o marido vai falar que ou ela não manda bem ou ela era muito piriguete. Mas ninguém vai tirar satisfação. Não, mas com eu você. Tenho que saber o que eu falo, porque eu sou um cara polêmico e se eu falar algumas coisas, acaba algum casamento aqui. Que se eu sair com 54 capas da Playboy... Se eu falar mal, vai cair uma capa, vai ficar 53. Eu gosto do número 54. Você saiu com 54 capas da Playboy? Juro por Deus. Juro. 54 capas? 54 capas. Eu fiquei 10 anos da minha vida caçando as capas da Playboy nas festas. Tinha festa, eu ia, pegava o número e saía. Não todas, né? Mas tipo, a média era 5 por ano. Na época boa. Agora eu fiquei velhinho, elas não querem mais nada. Na época boa, foi a maré boa, né? O problema não é sair com a bola da vez, mas é sair com as duas bolas da vez. É, aconteceu. Os jogadores já fizeram isso, aí. Né? É, alguns jogadores. Bom, Bambam, vou perguntar que... B. Vou pular. Vai pra pergunta B? Olha, muito bem. Então, a pergunta B é pior. Pra você aprender a responder original. A pergunta B é pior. Kleber Bambam, eu quero que você descreva a maior putaria que você já fez na sua vida sexual, mas como se você estivesse fazendo uma locução de telesexo. Ou é isso, ou vai contar uma famosa que você pegou e você se arrependeu. Não, mas... não, eu vou falar isso daí. Eu quero a equipe assim, ó, ouvindo e... É, eu vou falar essa. Então agora você vai ver mesmo. Ah, tem uma regra nessa reconstituição. É proibido de toda e qualquer maneira usar o condutor da entrevista pra simulação. Tá bom. Tá bom? Faço não pode usar. Não, eu vou fazer sozinho. Meu Deus! Eu vou fazer sozinho. Difícil. Cheguei numa festa. Festa da revista Sexy. Chegou lá, a mulher era a capa da revista. Aquela gostosa, aquele monumento. E eu tô lá olhando ela, ela me olhando. De repente, olhar 45, 60, 70. Aí eu tentei e ela deixou. Pra querer ela, tomou um drink. Falei, vamos sair? Ela falou, ó, essa minha festa está chata. Ela trabalhava no Zorra Total. Eu não lembro o nome da mulher, é sério, mas eu vou te falar. Ela foi capa da revista, da Sexy. E aí eu falei, pai, vamos pra festa. Ele falou, vou levar duas amigas minhas. Não. Eu falei, tá bom, duas e eu. Aí chegando lá, o que aconteceu? Começamos a beber. Ela foi e deu um beijo na boca da amiga. E eu fiquei espumando. Concluindo, falei, vamos embora? Vamos. Aí ela falou, pô, mas minhas amigas estão comigo, vão comigo. Eu falei, tá, então vou sair com vocês três. Ela, tá bom. Aí eu, quando eu vi esse tá bom, peguei mais uma garrafa, falei, chefe, vê uma garrafa de vodka e mais 5 Red Bull pra virar uma suruba de verdade. É um dia da minha vida, tá descrevendo um dia da minha vida. Aí fomos, ouve essa, foi engraçado, aí fomos pro motel. Tá. Chegou no motel, entrou no motel, deu uma ré, bati o carro. Pá. Pausa. É, pausou. O que é dar uma ré? Tá amarrando o carro. Aí bati o carro atrás. Mas como tava um pouco bem batendo num pilarzinho e deixei quebrar o farol, falei, ah, filho, não vou perder essa foda aqui não. Vou, esquece o farol. Embiquei o carro pra frente, coloquei dentro do motel. Começamos a se beijar, botei uma pra se chupar com a outra. Duas mulheres se chupando, eu comecei a pegar a outra. Ao momento que eu estava pegando a outra, uma falou, pera um pouquinho, das duas tá chupando que eu tô passando mal. Quando ela falou passando mal, tirou, vomitou em todo mundo. Tinha bebido demais, concluindo, quase acabou a foda. Mas aí eu falei pra ela, peraí, vamos nós ter banheiro, que eu peguei um quarto bem grande, botei todo mundo na ducha e continuei depois com as duas. E esse foi o final da história, concluindo. Tomei a vomitada, botei uma pra dormir e as outras fiquei até 8h30 da manhã, que eu me lembro. E muito sexo. Tem duas coisas que estão intrigadas na sua história. Um, é possível um homem comer 13 mulheres? E dois, uma transa dura mais do que 12 minutos? Dura, pô, a sua não dura? Cara.
Número 4. Bambam, Kleber Bambam, já virou meme no canal do Felipe Franco, com frases icônicas como 37 anos, é porra, aqui é bodybuilding, é hora do show, blur, tá saindo da jaula o monstro. Exato. Enfim, a pergunta é, sendo bem honesto, esse meme ajudou ou atrapalhou a sua carreira? Não, isso daí eu posso falar direto, isso daí me ajudou muito, foi um viral que pegou o público infantil, viralizou o público infantil, essa nova geração me conheceu mais, a minha imagem é sólida lá de trás, né? Que eu fiz 16 anos na televisão, ganhei o Big Brother, e depois participei do Big Brother 2013 de novo, mas me deu um up no geral, até no mundo fitness. E... Tem criança que é muito sua fã e fala, eu fico puxando as garrafas de Todd. E faz birra toda hora, direct pra mim, birra hora do show, tô direct toda hora no meu Instagram. Mesmo? Tem moleque que fica com lata de leite condensado puxando ferro assim. Tem, eu sou mutante, ergo televisão, aí fala pra mãe, sai de casa, comi pra caralho, é 13 mesmo. Deu mais de 100 milhões de views, né? A molecada tudo faz, do caramba. Ó, Bambam. Tô indo bem? O que você achou? Aqui é o seguinte, cara, essa porra. Cuidado com ele. Que é o seguinte, agora já foi muito aliviado aqui. Já foi muito aliviado. Vamos ter que falar as coisas como é que é. Pode botar aí, cara, crachá. Vamos falar as coisas como é que é. A pergunta número 5 é uma pergunta que fiz pra te ajudar. Boa. Que até agora eu não toquei nenhum assunto polêmico porque gosto do Bambam. Porra, não tocou nenhum polêmico? Quase acabei com 3 casamentos. Falei da suruba. Falei do meu dinheiro. Ah, mas foi legal. Porra. Eu não pedi nomes, eu não mostrei quanto você realmente tem na sua conta, mas agora. Você sabe que eu tenho na minha conta. Seguinte, a versão B da pergunta 5 é foda, mas a versão original é boa. Tá bom. Se você responder a versão original, você se poupa da 5B, que é foda. Tá 5B é de fuder. Seu apelido é Mutante, certo? É, Mutante. Muito bem, então eu só quero que você cite o nome de um personagem da novela Mutante da TV Record. É, foi difícil essa pergunta. Peraí, Mutante? Não sabendo responder, você terá que responder a pergunta B. Pergunta B, então. Explique sua treta com Léo Stronda. A treta com o Léo Stronda foi... Ficou puto. Caralho, eu não quero falar dessa porra. A treta com o Léo Stronda foi o seguinte, Ou não explica? Não explico. A gente tava gravando lá o Pânico lá, e no último dia da gravação ele falou assim, porra, você não é bodybuilder e você não é do mundo físico. Eu falei, amigão, você chegou agora, você fez a participação aqui no Pânico, era uma participação, você fez as outras, toda por causa de mim. Aí ele falou, não, eu que te convidei pra vir aqui. Eu falei, amigo, eu venho no Pânico faz 12 anos já. Você chegou agora, você é garoto, você é internauta, você não é televisivo, você é na internet. Falei, antes de tudo, você abaixa sua bola, que você tem 24 anos, 25, só você é garoto, eu tenho 40, então você respeita. E ele, pô, começou tal e eu já ia emburacar ele mesmo, porque comigo não tem conversa, pai. Ele sabe disso. É por isso que e a gente aí tá ficou te amigo aqui. Sabe, mas no final de tudo, depois até não ficou inimigo, mas também não se fala mais, cada um segue seu caminho. Até porque eu conheço ele no mundo fitness e tal, mas do geral assim, não. E eu vou competir, né? Tem isso também, né? Tem essa também. Ele tem que competir pra ver se ele vai provar alguma coisa do mundo fitness, né? Mas qual dos dois tem o maior pau? Maior pau? Eu não sei o pau dele, eu sei que o meu pau satisfaz minhas mulheres. Aí, tá aqui no fundo de tela do meu celular, deixa eu te mostrar aqui. Que tá... é isso? Seguinte, braço de ferro, sem truques. O bagulho entendeu? É seu, você que manda. Isso aqui, ó. Que é braço? Eu direito ou esquerdo? Direito. Qual que é o seu mais fraco? Direito. Vai, vamos com o seu forte mesmo. Seu direito. É, o meu direito, Ah, é forte. Tá malandro, hein? Aê. Vambora. É, pode começar? Vai, pode começar. Pode. Já tá gravando? Já tá gravando? Sério? Tá falando sério que você tá fazendo força? Caralho, tá fazendo força? Fala para, um pouquinho, Bambam. Deixa eu sentir. Para. Que isso, cara? Ó. Que isso? Que isso? Nunca me venceram, cara. Que isso? Ele ganhou de mim. Agora vamos de verdade. Não era de verdade, não, esse? Não, essa era gravando. Não. Vai.